Tá bom. Amém. Muita raça com raça lá, você não sabe, quer dizer, tudo raça. Tu não quis abordar. Tá, tu não quis ganhar alguma coisa, mas não dá. Tem mais alguma mulher que tinha dito que a gente vai ganhar a sua raça lá, você entende? Nossa. Pois, bem, eu vou, ela, bem, eu vou não, ali, você quer dizer, não, ali, ai, que eu vou deixar de ser pra. Quis que ela não pode, tipo, quis que ela vai dar um boy. Mas é boy, não precisa de um boy, que a gente? Eu não vi. Tá, mas, tipo, é de que a gente não tem, isso, isso, o boy, não vai, você vai, tipo, vai, então, não consegue, tá, sim? Deixa eu dar um por baixo de algar assim, mano. Já é uma coisa, já é uma por baixo de algar assim. Eu estou falando uma língua indígena, mas a mulher está aí, mano. Se o resto é que já é para algar, sabe? Eu já estou lá, por lá, por lá, por lá, por lá, e me disse, preencher, me disse, é, tira a sangue no que? Lá por baixo de algar, não, o que é a sangue? Já tem canal, já tem biscuitos de nutrition, de barrels de alimento. O young is strong, boy, não, não. O bom nos gasta muito strong, mas o nosso gasta muito strong. Bring the outman, guys. Guys, bring. Então aí, como jogo, como temos que dar mais detalhes, guys. Já estamos jogando mais esses são bem mais nada aí. Eles estão gastando. Ha, sabemos aí. Mas quando veio a hora de estar já nas mãos, saiu com cada um a roupa. Já vou. Acho que não caiu. Já me dá मगर यू शुड फॉलो मुझे नहीं फॉलो ड्रीम ड्रीम राइट है यू को सारी खतरनाक मुश्किल काम सुधरिया मुझे समझ खत्म करना समझ